This rapping, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always. Hello, meus manos e manas, beleza? E hoje nós estamos aqui com a nossa série do Fortcon Ice. Não sei como é que fala, mano, perdão aí, você está ligado que a questão da embaraço na língua, mas vai. Hoje aqui, mano, nós vai construir tipo uma mini base de PVP. Eu tô aí com o Thiago da minha facção, da minha fé, que eu acho que é isso. E, mano, vamos que vamos aí, né, Thiago? Ele tá mutado, né, moço? Beleza, pessoal, então vamos lá, mano. O objetivo nosso aqui é da mini base e tal. Nós vai ter que fazer o chão, né, mano? Nós tem que fazer o chão. E é isso daí, ó. Deixa eu terminar aqui. E tipo, mano, recrutamento, que vai acontecer? Eu já falei aí tal, vocês tem que comentar seu link aí embaixo, beleza? Pra mim estar recrutando, fazer tipo um PVP aqui, que vai acontecer o recrutamento e tal. Mas então, é, só falta que terminamos. O chão já foi, agora vamos que vamos, né, mano? Ele tá fazendo isso daqui, só vamos seguir ele, né? Mano, essa questão aí de... Nossa, tá bugado aqui hoje. Mas então, deixa eu fechar aqui. E tipo, mano, o PVP, o Edu aí, o moderador, vai estar organizando pra gente e tal. E, mano, vai ser uma parada tudo organizada, tudo certinho, de boa. E... É, eu acho que vai ter que subir mais um andar aqui, né? Beleza, pelo jeito aqui, nós vai subir isso daqui tudo, né? E... Mano, eu vou fazer tipo um local ali, ó, que vocês vão ver. Vai ficar um mini PVP bacana aí, ó. Deixa eu só fechar aqui, ó. É, pelo jeito vai fechar tudo, né, mano? Então vai. Nossa, velho, tá bugado isso. Sério? Aí, desbugou. Então vai, beleza. Agora falta só mais dois aqui, ó. É, eu fazendo burrice. Beleza, é, pelo jeito aí vai terminar porque eu tô aqui embaixo, né, mano? É o jeito. Então, eu só vou contar aqui, ó, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Beleza, 14. É, mano, se fosse 15 ia dar de boa, mas vai aqui, deixa eu ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, aqui. Deixa eu marcar aqui dali. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Espera, cadê? É aqui mesmo. Beleza. Aí nós explora tipo 1, 2, 3. Espera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, vai dar aqui, ó. Beleza. Agora nós faz aqui no mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Belezinha. Agora só vai, mano. Só subir aqui, ó. Aí, tipo, aqui vai ser o local onde os caras vai, tipo, tá... É, mano, não é pra pôr ali em cima, mas vai. Aqui, tipo, vai ser o local, como eu posso dizer... Que vai ser tipo um PVP, né, mano? Aí, deixa eu só terminar de escrever isso daqui. Beleza, tipo um exemplo. Eu vou estar disputando contra aquele camarada. Aí eu vou estar aqui e o outro cara vai estar aqui, entendeu? Mano, tá na linha isso, né? Deixa eu ver. É, tá na linha certinho. Beleza, pessoal, nós voltamos aqui, mano. Eu tava tendo um problema aí e tal da textura, mas resolvi. E agora nós tá fazendo um local que nós vai ficar lá em cima, né, mano? Nós vai ficar aqui em cima observando o pessoal tirar PVP. Só que o que eu acho, mano, que a luz não vai vacalhar nós observar eles, não, Thiago? Não. Vai não? Não. Então, beleza. Vai. Então vai. Como é que você tá fazendo esse esquema? É 1, 2, 3, 4. Depois é o vidro, beleza. 1, 2, 3, 4. Aí, ah, de boa. É, você só não me deu ouvido, mano. Você me deu ouvido. Não, você não me deu. Já. Sério? Eu não tô achando aqui, uai. Ah, o vidro você me deu, perdão. A luz. Tá ficando bacana. Tá ficando feio. Tá ficando feio. Mas, tipo, é bom que... Mano, você já tá ligado aí, vocês comentam seus links e tal, pra nós achar vocês pra acontecer o PVP, aliás, né, mano? E... Não tá ficando feio, mano. Tá ficando light.
E tipo, eu ia falar que eu mudei de textura e tal, porque a textura que eu tava, não tava, o vidro era tipo transparente e tal. Aí por causa disso eu mudei de textura, agora tá dando pra ver o vidro de boa e tudo certinho. Eu acho que nós já terminou aqui, né, mano? É. Então, é, me puxa, como é que eu faço, mano? Eu sou novo aí, como é que eu, não tem jeito. Sobe tem lá pra cima. Tem que marcar home lá em cima. Sobe lá então. Dá TP. Deixa eu dar TP aqui. Beleza. Então, ficou mais ou menos assim, né, mano? A base mesmo. Deixa eu fechar aqui. E, ó, dá pra ver de boa. Aí eu vou estar observando vocês daqui, tirar o PVP. E, mano, no... como é que vai funcionar esse... É, eu só acho que nós devia... Tem como, mano? Mano, vamos tirar uma camada aqui, porque... Tem que tirar, mano. Tem que tirar uma camada. Beleza, pessoal. Nós voltamos aqui. E, mano, essa mini base, vamos dizer que mini PVP, aliás, ficou assim, mano. Olha só que da hora. Oh, ficou até legal pra mim aí, que é a primeira negócio de PVP, mas o Thiago aí. Então, ó, ficou da hora. Mas então, pessoal, o vídeo foi esse daí. Agora, mano, o segundo, o terceiro vídeo, aliás, né, eu vou estar recrutando vocês, beleza? Então, mano, comenta o seu link aí embaixo, comenta o que você tem, se você é VIP e tal. Mas, mano, nós vai, se você for bom do PVP, mano, ou, pode ter certeza que você já tá dentro. Mas então, mano, o vídeo foi esse daí. Se vocês gostou, já sabe o que fazer. Manda o canal pra mais um. Falou aí e fui!